Oi, gente, tudo bom? Bem-vindos ao nosso canal Tatiana Alves Biscuits. Sejam muito bem-vindos, tá? Você que é novo aí, se inscreve para não perder nada. Estamos chegando aos nossos 27 mil inscritos e eu vim dar um recadinho para vocês que nós vamos ter o Veda. Sim, gente, 30 dias de vídeos, todos os dias um vídeo para vocês. Modelagem manual, tá bom? A maioria dos vídeos a gente vai fazer aulas manuais, muita coisa faça para venda mesmo, tá? Bem iniciante, algumas mais avançadinhas. Então eu espero que vocês gostem. Então se inscreva bastante aí, convida muita gente, compartilha bastante para que mais pessoas possam, né, participar do nosso Veda, tá ok? Assim que atingirmos os 27 mil inscritos, eu libero o Veda. Já estou gravando os vídeos, então serão 30 dias seguidos de vídeos para vocês. Todos os 30 dias serão vídeos aula, viu, gente? Não vai ter bate-papo, não é vídeo de bate-papo, essas coisas não. É aula mesmo, é para você fazer uma peça linda. A gente vai conversando no decorrer do vídeo, mas a gente fazendo a nossa aula. Ok? Então já se inscreve, compartilha, espalha para geral que vamos ter Veda aqui no canal, tá bom? Então vamos lá. Hoje eu vim trazer para vocês uma ideia bem linda utilizando cortadores da Mara Duarte. Gente, são ferramentas que nos auxiliam no nosso trabalho para que a gente possa ter um melhor, né? Mostrar melhor, oferecer melhor qualidade para nossos clientes, oferecer mais diversidade, né? Você pode fazer várias coisas para o seu cliente. Você pode ter produtos à pronta entrega. Esse, no caso aqui, a gente vai fazer um efeito de porta que vende super bem. Eu sempre trago aqui de vez em quando um modelinho para vocês, porque vende mesmo, gente. Então é coisa assim, faça e venda. Nessa época que estamos passando, tá com pouca venda, então vamos nisso, vamos encontrar essa solução de venda. Não tem encomenda? Faça produtos, faça um pote, faça um enfeite de porta como esse que eu vou ensinar agora. Então tenta se reinventar. E nesse Veda eu vou trazer muita coisinha bacana de fazer e vender baratinho para que vocês possam aumentar a renda de vocês aí também, tá bom? Então vamos lá. Eu já deixei tudo cortado porque não é necessidade de eu cortar. Vou mostrar as peças que eu cortei e a gente vai montar o nosso enfeite de porta. Vamos lá então. Eu utilizei aqui o cortador de molduras da Mara. Ele vem assim, ó, com dois tamanhos, tá? Para os marcadores, né? Para fazer os potes, como vocês viram aí, os vídeos dos potes, utilizando marcadores, ó, açúcar, farinha, tá? Então, estão vários modelos mesmo de marcadores lá no site. Tá bom? No iluria.com, tá? Cortadores Mara Duarte.iluria.com. E esse aqui é um dos modelos de cortador de molduras, tá bom? Que a Mara tem lá. Eu utilizei esse maior, tá? Pra fazer essa plaquinha. Essa plaquinha é pequena, mas ela ficou muito linda, gente. Vai ficar bem delicadinho ali na porta, na parede, tá bom? Então vamos lá começar. Esse daqui é o cortador de suculentas, que eu também já ensinei aqui no canal utilizar ele, né? Já mostrei para vocês. Olha que lindo. Ele vem com seis peças, tá faltando um aqui, cadê? Aqui. São seis peças, olha. Nesse jeito, tá? Fazer as suculentas, para fazer suculenta de todos os tamanhos aqui que você quiser. Tem um cortador também que eu utilizei, que é o cortador de borboletas, eles são três tamanhos, esse é um dos modelos, tá bom? Três tamanhos. E eu usei também o um marcador de bem-vindo para nossa plaquinha. No site tem vários modelos de marcadores, várias frases. E as réguas niveladoras aqui de 3 milímetros, cortadores Mara Duarte, tá bom? Que você pode também personalizar com o seu nome. É só conversar com a Mara. No Instagram da Mara, arroba cortadores Mara Duarte. Bem simples e fácil de encontrar. Então é isso. Da Mara eu utilizei isso e utilizei esse ejetorzinho aqui, ó, de florzinha. A Mara também tem vários modelos de flores, tá? De cortadores de flores. Então já faz uma compra só. Envia para todo o Brasil, além de acessórios que ela vende lá também, não só cortador e marcador. Tem bastante coisa para o biscuit, gente, confeitaria. Então, vai lá e dá uma olhadinha no site, site novinho, tá cadastrando sempre novidade lá. Então, vamos lá. Ó, eu utilizei esse cortador e tirei aqui. O meu ainda não tá sequinho, ele tá meio mole, que eu fiz ainda hoje, tá? Pra mostrar pra vocês. E tirei outro. Esse aqui, eu utilizei o marcador. Ó, bem-vindo.
Olha como fica bonito, gente. Mas usei esse marcador e cortei outro também pra gente decorar ele aqui. Então eu posso estar fazendo assim, ó. Decorar aqui em cima e deixar a plaquinha de bem-vindo embaixo, ou vice-versa. Eu posso deixar bem-vindo em cima e decorar aqui. Então vamos decorar primeiro pra gente ver a posição que fica melhor. Aí vocês escolhem, tá bom? Que eu fiz? Com o cortador de suculenta, eu fiz uma suculenta, gente, ó. Olha que fofura que ficou. Fiz ela pequenininha. Usei três da pequenininha, da menorzinha. Cortei três dessa para a primeira camada, a primeirinha aqui de cima. E depois utilizei essa daqui. Só utilizei esses dois tamanhos para fazer essa suculenta. Então, utilizei cinco pétalas aqui e cinco embaixo, tá? Vocês podem estar fazendo mais também, deixar ela mais fechadinha. Eu optei em fazer cinco só para ela ficar assim mesmo, tá? Ó, bem fofinha. Fiz isso com o cortador de suculenta. As borboletas eu fiz com o cortador da Mara também. Olha que fofura essa pequenininha, gente. É muito linda. E sombreei com o pó mágico do Hermes Nogueira, tá? Esse pó é maravilhoso, né, gente? Com rosa eu fiz aqui, ó, o fundinho. E vocês podem estar fazendo também com giz pastel, né? Da Mara Duarte. Mara também vende giz pastel lá no site, tá bom, gente? Ó. Também tem, pode utilizar o giz pastel da Mara também. Então, eu fiz aqui mais florzinhas, como eu falei para vocês, tirei florzinhas do ejetor, né? Desse ejetor aqui, ó. E fiz essas borboletas e a suculenta. Então, eu vou montar agora. Vou utilizar minha cola branca aqui. Vou colocar um pouquinho de cola. Vamos lá. Aqui, aí vocês vão montar de acordo com o que você achar mais bonitinho. Eu vou colocar essa aqui no canto. Ah, antes de colar, lembrei, antes de colar, eu vou passar o fio para ficar mais fácil, né? Para depois não fazer bagunça. Então vamos lá. Peguei um fio aqui de sisal, pode ser barbante, pode ser fio encerado, que você tiver aí na sua casa, tá bom, gente? Não precisa se prender ao fio de sisal, pode ser outra coisa também, qualquer fio que dê para passar. Fiz um furinho aqui, ó, com qualquer pontinha de esteca, tá bom? Faz um furinho aí mais larguinho para poder passar. Eu vou amarrar aqui, deixar uma distância boa. Ó, mais ou menos aqui. E vou cortar. Vou pegar aqui minha tesoura. Pronto. Vou começar aqui de cima. Aí você tem a opção de deixar passando o fio aqui por dentro ou por fora, tá? Eu gosto de passar aqui porque aí já mostra, né, um pouquinho mais rústico. Eu gosto dessa pegada. O meu aqui também molha ainda, eu vou tomar um pouquinho de cuidado. Deixa eu puxar um pouquinho. Isso aqui é da mesma forma que eu ensinei o outro, né? Não sei quem assistiu o vídeo que eu ensinei a outra plaquinha, é da mesma forma essa parte aqui, tá? Então, assim, com o cortador, marcador, vai te ajudar bastante na produção. Né? Você vai fazer várias plaquinhas bem rápido, então vai agilizar muito o seu trabalho, vai ficar uma coisa bem bonita, bem feitinha, né? E seus clientes vão amar, tenho certeza disso. Então, você me segue no Instagram lá, que no Instagram eu tô sempre postando coisas lá nos stories, o que eu tô fazendo aqui no ateliê, as novidades, que às vezes nem, né, no canal sempre não dá para acompanhar tudo. Mas lá no Instagram eu sempre tô postando, tá bom? As novidades. Então, é Ateliê Tatiana Alves, tá? Só na descrição do vídeo tá aí o link para você estar lá me seguindo e acompanhando todas as novidades do que eu tô fazendo aqui no ateliê. Ó, é só. Vou puxar aqui, ó. Ai, gente, esse aqui saiu. Eu não coloquei ainda. Amarrar, né? Aí eu vou amarrar, ó. Pode colocar uma conta aqui no final, né? Uma pérola, alguma coisa assim do tipo. Eu não vou para não tirar um pouco desse. Para não tirar o rústico, né? Dá um nó. Agora eu puxo. Essa parte é a mais chatinha. O resto é de boa, tá? Então tem que esperar secar bem mesmo para poder pendurar. Pra não ficar
assim, ó, curvado, tá bom? Qualquer coisa, se vocês verem que tá ficando muito curvado, o que que vocês fazem? Eu gosto sempre de estar fazendo também, é colar um palitinho de picolé aqui atrás, entendeu? E fazer da mesma, e passar uma massinha por cima para tampar, que aí ele fica bem certinho, tá? Como é atrás, o acabamento fica bonitinho. Então, vamos lá, vamos começar a nossa montagem. Ó, ficou assim, tá vendo? Ó, desse jeito, né? E eu vou fazer nossa colagem agora sim. Vou colocar aqui. Aí eu vou espalhando as suculentas. Pode montar primeiro, tá? Ó, vou colocar uma aqui, uma florzinha aqui. Vamos montar antes de colar. Quando você tiver dúvida, então monte primeiro, depois você passa a cola em tudo, tá? Pra não se perder, não ficar aí, ah, de ter colado isso aqui e tal. Monte primeiro, depois você cola. Ó, vou tirar esse amarelo daqui, vou pôr aqui, tá vendo? Como a gente pode trocar assim num. Vou colocar uma florzinha amarela aqui. Ó, tá vendo? Essa conjunção aqui eu já gostei, eu achei que ficou legal, junção, né? De cores e tudo. Então vamos lá. Florzinha aqui. E as minhas pecinhas, elas não estão tão secas, então já me ajuda bastante na colagem aqui. Então não espere secar muito, tá? As peças, as florzinhas e tudo mais que tá colado já. Vou deixar essa aqui mais encostadinha. Essa cola aqui. Viu? Vocês tendo as peças já cortadinhas e preparadas, é bem mais fácil na hora da montagem, né? Gente, eu passei, não falei pra vocês, mas eu passei, ó, passar um pouquinho de cola de silicone aqui no buraco. Eita, isso foi muito. Pra não ficar escorregando, tá? Ó, passa cola de silicone. Pode passar atrás também, não tem problema. Só pra não ficar escorregando aqui. Aqui, ó. No nome Bem-vindo, eu peguei o giz pastel. Até vou refazer aqui pra ficar um pouquinho mais forte pra vocês verem. Eu peguei o giz pastel verde, tá? Opção minha. Vocês podem colocar a cor que vocês quiserem, ó. E vem assim, ó, com o dedo por cima. Vou fazer um pouquinho mais forte para vocês verem aí, ó. Passa com o dedo mesmo para espalhar bem. Lembrando que a minha peça aqui tá um pouco úmida ainda. Então, para quê? Para realçar essa marcação, ó. Não sei se dá para vocês verem aí, ó. Tá vendo? Ele realça, ele dá uma profundidade maior no, no mar, na marcação. Tá bom? Do bem-vindo aqui. Então, olha que lindeza que ficou mais essa plaquinha, gente. Ó, ela fica compridinha. Vocês podem colocar ela mais para baixo aqui. Enquanto a minha cola ainda tá mole, eu posso mexer. Pronto. Deixei ela mais para baixo um pouquinho. E é isso. Olha que lindeza. Então, dá para vocês fazerem e vender bastante. Pode vender. Vou dar uma sugestão de preço para vocês por R$ 20, R$ 25, tá bom? Olha que lindo que ficou. Viu? Bem-vindo, uma plaquinha de bem-vindo a pessoa colocar na porta, na lojinha que ela tiver, no ateliê dela. Pensa como vai ficar lindo. Então, faça e venda muito, gente. Espero muito que vocês tenham gostado. Deixa seu like e não se esqueça do Veda, hein? Logo, logo. Então, já convido todo mundo para se inscrever no canal, para a gente atingir os nossos 27 mil. E eu liberar o nosso vida. Beijo para vocês e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.